Os calafates são os primeiros a chegar, de um grupo de cerca de 80 homens, quase todos pescadores, mas onde está incluído o escrivão e o barbeiro. Os calafates vêm mais cedo para tratar dos calões, nome dado às pesadas barcaças usadas diariamente no vai-vem do mar. Alguns há que trabalham no arraial o ano inteiro. Todos os dias, os camaradas da companhia são chamados ao nascer do sol pelo toque da sineta, às ordens do mestre mandador da armação. Às 9 horas fazem uma pausa para tomar café. Almoçam ao meio-dia e terminam à tarde, ao concluir 8 horas de trabalho. No princípio do mês de abril, depois de instalados com suas famílias no arraial, que além da casa para a habitação lhes oferece ainda a cantina com provisões e escola para os filhos, os companheiros iniciam a dura faina da preparação das redes e das âncoras. Pelas mãos hábeis destes homens vão começar a passar muitos milhares de metros de cordas, de arames e de correntes. Tudo será minuciosamente examinado, experimentado, remendado ou substituído. Cada um deles é um pescador consciente e cheio de experiência, cuja atenção não despreza um pormenor, cuja paciência não desfalece um só momento, cuja arte de fazer um nó resolve numerosos problemas nesta difícil tarefa preparatória. As âncoras estão previamente destinadas para certas funções. De acordo com elas, são preparadas em terra com o mesmo método e o mesmo cuidado que se observa em todas as atitudes dos companheiros. A sua aparente lentidão traduz, talvez, a concentração de quem pretende que nada falhe, de quem sabe que o menor erro praticado em terra se paga no mar com juros de trabalho, de sacrifício e de prejuízos de toda a ordem. As âncoras ficam ligadas por amarras e cabos de aço, os arincos, e os chicotes dos arincos. E lado a lado, os mestres calafates continuam a sua tarefa de pôr em ordem os calões, onde a dura faina, o mar, o sol, a chuva do inverno e o sol do outono abriram fendas, partiram lemas ou apodreceram o cabername. Todo o sistema de redes se mantém no mar, barrando o caminho ao peixe, enganando-o, empurrando para o labirinto, com a ajuda de boias de cortiça, milhares de boias, pequenas e grandes. Todos os anos, as boias são revistas, substituídas ou reconstruídas escrupulosamente.
boias maiores, chamadas balões dos cantos ou das cabeças, com o peso de muitas arrobas, começam a tomar lugar nas barcaças que hão de levá-las para o mar. O esforço coletivo, a perfeita compreensão do papel de cada um, na enorme tarefa de conjunto, pode apreciar-se com rara beleza em todos os trabalhos da companha. Talvez por isso mesmo se denomine companha e os seus elementos, os companheiros. É emocionante como cada um se integra com facilidade na engrenagem, acode onde faz mais falta, ajuda o camarada em dificuldade, oferece o seu esforço, dá sem ninguém lhe pedir ou ordenar, em pura solidariedade humana. Desse esforço bem coordenado resulta em pouco tempo um trabalho verdadeiramente notável, que é a colocação no mar da complexa armação do atum. As redes do quartel, da rabeira, das legítimas, de malha larga, do bucho ou da palma-torre, de malha mais fina, ou ainda o copo, de todas as redes, a de malha mais apertada, são passadas à mão para dentro dos barcos. Os homens dão o melhor de si próprios e os quadros de conjunto são cada vez mais frequentes. Mas onde o esforço solidário melhor se manifesta é na tarefa verdadeiramente hercúlea de transportar as âncoras para os calões. Vergados ao peso de cerca de uma tonelada, 16 homens combinam forças, arrancam do areal o ferro monstruoso e levam-no às costas, a passo certo, de cadência sabiamente desencontrada entre os da frente e os de trás, até sentirem água pelos joelhos. Aí, num derradeiro esforço, atiram-no para cima da barcaça, que parece ser feita à medida para o receber. O grupo pode repetir esta operação dezenas de vezes por dia. E todos os anos, no fim de abril ou no princípio de maio,
manda a tradição que acompanha volta a fazer este trabalho para lançar a almadrava ao mar, como faziam os seus antepassados, pescadores ou marinheiros da aventura, sem mais alterações de vulto no sistema que substituir os cabos partidos, remendar as malhas caídas ou arranjar cortiça nova para os balões dos cantos. Almadrava é uma palavra antiga do mar, também antiga, que merced um conjunto de circunstâncias se manteve igual a si própria até aos nossos dias. Até que vem a madrugada em que o mestre mandador decidiu que a armação vai ao mar. Recebida a notícia com alvoroço, pouco antes do nascer o sol, os rebocadores levam atrás de si os escalões com as âncoras, as redes e os companheiros e fazem-se ao largo em direção ao sul. No rosto grave ou sorridente dos homens, esconde-se a emoção do momento. O mar vai finalmente contar com eles. Nos olhos, a dúvida e a esperança. O desafio e o medo das aguagens, dos temporais, das águas lusas, da ardentia, dos ruazes e outros peixes maus. A interrogação do homem a si próprio, ao nascer do sol sobre o mar, pouco antes de lançar as redes, a eterna interrogação do porvir. Chegados ao local exato, que ao mestre mandador foi ensinado por seu pai, começam a dispor no fundo, sobre o mesmo risco imaginário deixado pelas armações dos outros anos, as âncoras, as correntes, o material mais pesado. Cada peça tem um lugar próprio escolhido pelos alinhamentos de terra. O mestre manda, apita, faz sinais com o chapéu. E a cada grito, a cada gesto, uma âncora cai ao mar. Um cabo de aço é desenrolado. Uma boia mergulha e volta a flutuar. Cada calão tem o seu arraio que sabe exatamente o que tem a fazer. À distância de quilómetros sobre as águas, um simples gesto de mão é profundamente compreendido. E os barcos não têm descanso durante dias num vai-vem intenso. No último esforço, antes da pequena pausa que normalmente se segue até aparecer peixe na armação, os homens transfiguram-se sobre os barcos e parecem insensíveis ao cansaço. Seguindo as melhores regras da marinharia, largam na água, no sítio exato, toda a complexa armação. Rodam nos cabrestantes, passeiam-se entre os cabos de aço que descem vertiginosamente para o fundo, atiram com precisão de artistas de circo cordas e laços de uns barcos para os outros e saltam eles próprios com agilidade de bordo a bordo. A última boia é lançada à água. Os barcos preparam-se para reunir e regressar à terra. A armação ali fica e deixa pareça principalmente o atum. Os seus resultados dependem de fatores ocasionais. Segundo se julga, entre os pescadores mais velhos e experientes,
é necessário vento de feição, águas lusas e quentes e que as aguagens, ou sejam as correntes marítimas, o permitam. A empresa que financiou galhardamente este dispendioso empreendimento e vem perdendo com ele nos últimos anos alguns milhares de contos e os pescadores interessados na exploração vivem na contingência dos seus resultados. Fixa no fundo do mar, presa na areia clara pelas enormes âncoras de ferro, ali fica a almadrava cumprindo o seu destino de séculos, atravessada na rota habitual do atum, na expectativa do magnífico peixe entrar voluntariamente no matadouro.
A almadrava, a armadilha ou armação definam o aparelho de pesca com todos os seus elementos próprios e a sua disposição no mar. E envolve também o agrupamento humano que o utiliza. Na costa do Algarve, a almadrava é tradicional na pesca do atum. E este filme destina-se a dar-vos uma ideia da sua complexidade e dos variados e duros trabalhos que exige dos homens que a compõem. Este método de pesca baseia-se no facto de todos os anos os atuns passarem perto da costa quando se dirigem para a desova ou regressam da desova no Mediterrâneo. No final do mês de março, no Arraial Ferreira Neto, em Tavira, as 308 da armação do Neto das Cascas alinham como um grande exército na véspera da batalha. Fincam as unhas na areia e ali se prendem com a força dos anos, o peso da tradição de muitos séculos que vem do tempo dos romanos, dos árabes, do infante do Henrique. Almadrava é o nome árabe da armação do atum, pelo qual ainda hoje é conhecida. As âncoras da almadrava simbolizam todo o peso da terrível tradição que ainda se exerce nos nossos dias sobre esta arte da pesca que, ao longo dos séculos, pouco ou nada mudou. Os calafates são os primeiros a chegar, de um grupo de cerca de 80 homens, quase todos pescadores, mas onde está incluído o escrivão e o barbeiro. Os calafates vêm mais cedo para tratar dos calões, nome dado às pesadas barcaças usadas diariamente no vai-vem do mar. Alguns há que trabalham no arraial o ano inteiro. Todos os dias, os camaradas da companhia são chamados ao nascer do sol pelo toque da sineta, às ordens do mestre mandador da armação. Às 9 horas fazem uma pausa para tomar café. Almoçam ao meio-dia e terminam à tarde, ao concluir 8 horas de trabalho. No princípio do mês de abril, depois de instalados com suas famílias no arraial, que além da casa para a habitação lhes oferece ainda a cantina com provisões e escola para os filhos, os companheiros iniciam a dura faina da preparação das redes e das âncoras. Pelas mãos hábeis destes homens vão começar a passar muitos milhares de metros de cordas, de arames e de correntes. Tudo será minuciosamente examinado, experimentado, remendado ou substituído. Cada um deles é um pescador consciente e cheio de experiência, cuja atenção não despreza um pormenor, cuja paciência não desfalece um só momento, cuja arte de fazer um nó resolve numerosos problemas nesta difícil tarefa preparatória. As âncoras estão previamente destinadas para certas funções. De acordo com elas, são preparadas em terra com o mesmo método e o mesmo cuidado, que se observa em todas as atitudes dos companheiros. A sua aparente lentidão traduz, talvez, a concentração de quem pretende que nada falhe, de quem sabe que o menor erro praticado em terra se paga no mar com juros de trabalho, de sacrifício e de prejuízos de toda a ordem. As âncoras ficam ligadas por amarras e cabos de aço, os arincos e os chicotes dos arincos. E lado a lado, os mestres calafates continuam a sua tarefa de pôr em ordem os calões, onde a dura faina, o mar, o sol, a chuva do inverno e o sol do outono abriram fendas, partiram lemas ou apodreceram o cabernano.
Todo o sistema de redes se mantém no mar, barrando o caminho ao peixe, enganando, empurrando para o labirinto, com a ajuda de boias de cortiça, milhares de boias pequenas e grandes. Todos os anos, as boias são revistas, substituídas ou reconstruídas escrupulosamente. Chamadas balões dos cantos ou das cabeças, com o peso de muitas arrobas, começam a tomar lugar nas barcaças que hão de levá-las para o mar. Coletivo, a perfeita compreensão do papel de cada um, na enorme tarefa de conjunto, pode apreciar-se com rara beleza em todos os trabalhos da companha. Talvez por isso mesmo se denomine companha e os seus elementos, os companheiros. É emocionante como cada um se integra com facilidade na engrenagem, acode onde faz mais falta, ajuda o camarada em dificuldade, oferece o seu esforço, dá sem ninguém lhe pedir ou ordenar, em pura solidariedade humana. Desse esforço bem coordenado resulta em pouco tempo um trabalho verdadeiramente notável, que é a colocação no mar da complexa armação do atum. As redes do quartel, da rabeira, das legítimas, de malha larga, do bucho ou da palma-torre, de malha mais fina, ou ainda o copo, de todas as redes, a de malha mais apertada, são passadas à mão para dentro dos barcos. Os homens dão o melhor de si próprios, e os quadros de conjunto são cada vez mais frequentes. Onde o esforço solidário melhor se manifesta é na tarefa verdadeiramente hercúlea de transportar as âncoras para os calões. Vergados ao peso de cerca de uma tonelada, 16 homens combinam forças, arrancam do areal o ferro monstruoso e levam-no às costas, a passo certo, de cadência sabiamente desencontrada entre os da frente e os de trás, até sentirem água pelos joelhos. Aí, num verdadeiro esforço,
atiram-no para cima da barcaça, que parece ser feita à medida para o receber. O grupo pode repetir esta operação dezenas de vezes por dia. E todos os anos, no fim de abril ou no princípio de maio, manda a tradição que a companhia volta a fazer este trabalho para lançar a almadraba ao mar, como faziam os seus antepassados, pescadores ou marinheiros da aventura, sem mais alterações de vulto no sistema que substituir os cabos partidos, remendar as malhas caídas ou arranjar cortiça nova para os balões dos cantos. Almadraba é uma palavra antiga do mar, também antiga, que, mercê de um conjunto de circunstâncias, se manteve igual a si própria até aos nossos dias. Até que vem a madrugada em que o mestre mandador decidiu que a armação vai ao mar. Recebida a notícia com alvoroço, pouco antes do nascer o sol, os rebocadores levam atrás de si os calões com as âncoras, as redes e os companheiros e fazem-se ao largo em direção ao sul. No rosto grave ou sorridente dos homens, esconde-se a emoção do momento. O mar vai finalmente contar com eles. Nos olhos, a dúvida e a esperança. O desafio e o medo das aguagens, dos temporais, das águas lusas, da ardentia, dos ruazes e outros peixes maus. A interrogação do homem a si próprio, ao nascer do sol sobre o mar, pouco antes de lançar as redes, a eterna interrogação do porvir. Chegados ao local exato, que ao mestre mandador foi ensinado por seu pai, começam a dispor no fundo, sobre o mesmo risco imaginário deixado pelas armações dos outros anos, as âncoras, as correntes, o material mais pesado. Cada peça tem um lugar próprio escolhido pelos alinhamentos de terra. O mestre manda, apita, faz sinais com o chapéu. E a cada grito, a cada gesto, uma âncora cai ao mar. Um cabo de aço é desenrolado. Uma boia mergulha e volta a flutuar. Cada calão tem o seu arraio que sabe exatamente o que tem a fazer. À distância de quilómetros sobre as águas, um simples gesto de mão é profundamente compreendido. E os barcos não têm descanso durante dias, num vai-vem intenso. No último esforço, antes da pequena pausa que provavelmente se segue até aparecer peixe na armação, os homens transfiguram-se sobre os barcos e parecem insensíveis ao cansaço. Seguindo as melhores regras da marinharia, largam na água, no sítio exato, toda a complexa armação. Rodam nos cabrestantes, passeiam-se entre os cabos de aço que descem vertiginosamente para o fundo, atiram com precisão de artistas de circo cordas e laços de uns barcos para os outros
e saltam eles próprios com agilidade de bordo a bordo. A última boia é lançada à água. Os barcos preparam-se para reunir e regressar à terra. A armação ali fica à espera que o peixe apareça, principalmente o atum. Os seus resultados dependem de fatores ocasionais. Segundo se julga, entre os pescadores mais velhos e experientes, é necessário vento de feição, águas lusas e quentes e que as aguagens, ou sejam as correntes marítimas, o permitam. A empresa que financiou galhardamente este dispendioso empreendimento e vem perdendo com ele nos últimos anos alguns milhares de contos e os pescadores interessados na exploração vivem na contingência dos seus resultados. Fixa no fundo do mar, presa na areia clara pelas enormes âncoras de ferro, ali fica a almadrava cumprindo o seu destino de séculos, atravessada na rota habitual do atum, na expectativa do magnífico peixe entrar voluntariamente no matadouro.
procurei captar aqui justamente o conjunto de esforço, a solidariedade que havia no grupo para poderem levar a cabo esta filmagem. E procurei, sobretudo, filmar e dar-lhes uma dignidade que eles têm no trabalho e evitar, nomeadamente, o aspecto do desgraçadinho. Porque, na realidade, eles estavam trabalhando naquelas circunstâncias, porque era assim mesmo que se fazia, e era preciso, de facto, ressaltar aqui esse conjunto de grande dignidade humana que eles tinham.